Oi, pessoal, final de tarde aqui na fazenda. Vou mostrar para vocês aqui. Olha os cocaus ali, ó. Os pés de buriti. Vou mostrar para você que ainda agora o administrador da fazenda desceu. Ele me disse que tinha visto a anta. Uma anta que tá parida. Tinha visto para cá, né? Aí eu vim ver porque para ali para baixo é as cachoeiras. Aqui eu deparei com esse buraco. Aqui aqui é o ninho da coruja, ó. Enxerguei ela de longe. O ninho da coruja. Olha, pessoal, o buritizal, ó. Aí tem onça, tem anta, tem tudo ali dentro. Eu vou parar uma hora de falar para vocês verem o som da natureza, ó. O tanto que é lindo, ó. A água para todo lado. Só que a gente tem que ter medo aqui, cobra aqui tudo, que é das anta. Tem muita anta. Viu, pessoal? Quero que vocês dêem o like no meu canal e vocês se inscrevam também. Ó. É, na verdade a anta é porque eu não vou descer mais embaixo, ó. Ó a água dos corgos aí, ó, da nascente. Bem branquinha a água mineral, ó, bem branquinha. Ó, ó o racho da anta lá, a anta acabou de passar por aqui, ó. É porque aqui tem uns buritizal, elas comem buriti. Aí eu vou descendo mais embaixo, ó. Só que aqui é tudo fundo, ó. Ó o som das águas. O som das águas da cachoeira, ó, tanto que faz som. Só que claro que a gente não vai estar entrando aí, né? Olha os buritizal aí. Aqui tá pisada da anta. Ela passou mesmo ainda agora, o rapaz aqui. Olha ali, ó. Os rachos dela, ó. Chega que tá pisado. Ela tá parida com a antinha. Aí eu vou descendo ali pra vocês ouvir. Mais a zoada da olha lá, ó. A zoada mais da cachoeira ali embaixo. Olha, pessoal, esse pousão de sol, ó. Pôr de sol aqui de estar na fazenda, pôr do sol, coisa mais bonita do mundo. Deixa eu andar mais aqui para vocês verem, ó. Tanto que é bonito, ó. Aqueles onça, vê tudo, pessoal. Isso aqui é as cachoeiras. Olha, as matas tudo verde, ó. Os pés de coqueiro. Cachoeira. Só que vocês veem, no final da tarde, mas aqui já tá bem escuro. Porque é lugar de cachoeira. Olha as varas da cachoeira. Muito zoado, se não tiver cuidado, faz é cair. Olha o tanto que é fresquinho, rapaz, ó. Tem uma coisa melhor do mundo, pessoal, do que você tá tardezinha aqui, ó. O sol quase entrando, que já tá tudo escuro. E você ficar assim, sozinha, pensando, meditando, só você e Deus. Tanto que é bom, vocês ficam pensando, tanto que Deus é bom, faz as coisas tudo bonito, ó. Tudo preservado, tá vendo? Não tem um pau cortado, tudo preservado. E o homem ainda vem e destrói, né? Corta. Olha os pés de coqueiro, tanto que é bonito. Aqui, se tirar esses pau aqui, ao redor aqui dos corgos, claro que a nascente morre, né? Não pode tirar. Olha a zoada das águas. Rapaz, aqui tá fresquinho, vocês veem o jeito, pessoal, tanto que é bonito. É lindo, ó. Aqui, ó. Aqui é nascente pra todo lado. Aqui nessas pedras aqui tem as figuras rupestres aqui, ó. Já vi meio mundo de figura rupestre aqui, deixado pelos índios. Aqui, ó. Todo lugar aqui vaza água. Olha as cachoeiras. Olha o rastão da anta aqui. É que ela passou, o rapaz falou que ela passou ainda há pouco. Olha, pessoal, aqui tem figura rupestre, né? Figura deixada pelos índios nas pedras. Tem meio mundo de figura. Só que aqui é o seguinte, a gente tem que ter cuidado. Ó, a água minando nas pedras aqui pra todo lado. Olha o tanto que é bonito. Olha o tanto que é bonito, ó. Lindo. Eu, na verdade, eu vim pra cá pra me ver se eu ia ver a anta. Mas aqui, ó, vocês estão vendo a zoada aqui da natureza? Pessoal, eu vou parar esse vídeo bem aqui agora. Porque eu vou começar outro vídeo ainda exatamente daqui, viu? Eu quero que vocês dêem o like. Vocês curtem meus vídeos e vocês inscrevam também para você ver as próximas notificações, viu? Ó, aqui as pedras tem tudo figura rupestre, ó. Ó, aqui é tudo as figuras assim, escritas pelo homem, né? A gente não sabe se é o homem americano, não sei. Sei que as pedras são tudo escritas. Pela aqui, por todo lugar, tem figura. Tem rastro que passou os índios, então o homem americano. Pessoal, eu vou parar esse vídeo aqui porque depois eu vou
começar outro vídeo, viu? Muito obrigada, eu quero que você dê o like, curte, Laurene, a princesa da roça. Hoje é dessa natureza, o pôr do sol, só já tá da serra ali, já tá bem escuro. Muito obrigado, Laurene, a princesa da roça. Inscreve, dá o like, vamos pra frente.